Bom dia, pessoal. Que a luz do Divino Mestre esteja junto de vocês. Que Deus abençoe nessa manhã maravilhosa, com muita paz, com muita harmonia, trazendo a todos a felicidade de estar junto de vocês, pedindo oração a todos os animais, pedindo oração a todas as pessoas, a todos os meus irmãos, a todos os meus parentes, a todos os meus amigos, a minha esposa, os meus filhos, os meus animais. A todos que estão reunidos nesse momento, trazendo a felicidade, a paz e a harmonia, pedindo nesse momento a todas as energias, pedindo licença aos guardiões da minha casa, pedindo licença aos guardiões da sua casa, do lugar onde você estiver, pedindo licença ao guardião do fogo, da terra, da água, do ar, pedindo licença ao sol central para iniciar essa live. Que é uma quebra de magia com a mesa cósmica cigana, com a energia dos quatro elementos, com a energia de toda a fraternidade branca, dos mestres ascensionados, com a energia dos ciganos cósmicos, com a energia de todas as religiões reunidas e nós unidos com a força da luz. Estamos aqui preparados a quebrar tudo que é energia negativa, a quebrar tudo que é energia que está atrapalhando a sua vida. Nessa quebra de magia coletiva, trabalhando com a força e a esperança, trabalhando com a energia e a frequência de cada um de vocês. Pedindo nesse momento a oração que todos nós sabemos e podemos rezar junto nesse momento. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei, Pai, cairmos em tentação, mas livrai do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém, Jesus. Pedimos a proteção a todos os guardiões, pedindo a proteção de todas as forças das espadas de Arcanjo Miguel, São Jorge, Ogum, Santa Bárbara, Inhassã. Pedindo a Xangô a justiça, pedindo aos Arcturianos, pedindo aos Pleiadianos, pedindo aos magos de luz, a energia branca, toda a magia branca, para quebrar qualquer energia que esteja atrapalhando você na sua casa, pedindo a força que estamos aqui reunidos. Agora, vamos iniciar o nosso atendimento a vocês. Vou pegar a mesa cósmica cigana, eu trouxe só uma câmera, porque eu achei legal fazer com vocês assim, com a força da natureza que está atrás de mim, com a força dos meus animais, que estão todos agora se alimentando, meus cachorros comendo ração, meus cavalos comendo ração, todos aqui com a força da energia, da luz, usando a mesa cósmica cigana e o baralho cigano como as cartas, como gráfico, com a radiestesia. Para quê? Para eliminar qualquer energia negativa que tenta atrapalhar você na sua prosperidade, que tem energia de vidas passadas que ficam te atrapalhando, você que não consegue levantar, você que não tem força de abrir a energia da prosperidade sozinho. Estamos aqui todos juntos hoje para trazer a força, a esperança e a fé, trazendo a alegria de Deus Pai Todo-Poderoso dentro da vida de cada um de vocês. Trazendo a esperança que Deus está aqui. No seu trabalho, você tem a chave para abrir qualquer porta. E nada melhor nesse momento que a energia de São Jorge Guerreiro, protegendo aqui também vocês dentro do seu trabalho, para você abrir qualquer porta, qualquer energia que esteja te atrapalhando. Pedindo nesse momento a espiritualidade. A espiritualidade é a carta da casa. A carta da casa pede para você cuidar de dentro de você, da sua casa interior, de você interior. Deixa as mágoas de lado, deixa a raiva de lado. Deixa aquela energia que tenta te atrapalhar todo dia, que tenta deixar você para baixo, tenta deixar você para trás. A partir de hoje não vai deixar mais. Por quê? Porque você é uma pessoa abençoada, porque você traz a energia de Nossa Senhora Aparecida. Você traz a força de Nossa Senhora Aparecida para te iluminar, para te amanhecer cada dia, trazendo
O poder de você enxergar, de você escutar, de você ver, de você andar, de você falar. Porque muitas vezes ficamos reclamando da vida, reclamando de tudo, mas não vemos que nós temos o dom de falar, de ouvir, de escutar. Nós todos somos médios, muitos de nós sentimos as coisas. Ah, não é momento de sair agora, não vamos agora. Então, tudo isso está aqui. Tudo isso está dentro de você. Saiba que você é uma pessoa de luz, você é uma pessoa de muita esperança. Na família, a energia da criança, né? A carta 13, que vocês são guerreiro. O 3, que é vocês terem muita sorte. O 4, que é a prosperidade, né? Cuidando dos quatro cantos da sua casa, cuidando dos quatro cantos do seu trabalho, protegendo o seu trabalho, trazendo a energia do renascimento, trazendo o homem aqui dentro, trazendo também a carta, que traz as mensagens, né? Que traz tudo que você fizer é no papel. Aqui nós pedimos, nesse momento, a proteção na família. Vamos pedir a proteção, que Arcanjo Miguel traga a proteção de nossa família, traga a proteção de nossa família nesse momento, que esse gráfico, que essa energia de Arcanjo Miguel proteja na sua prosperidade, a energia do coração. Tudo que você fizer, faça com amor, faça com carinho. Você é próspero, você é próspera. Basta você acreditar na sua força. A carta 24 traz que você, o 2, é a segunda chance. O 4, você já traz essa energia de prosperidade. O 6, traga o equilíbrio para a sua prosperidade. Esse equilíbrio que é necessário. E tenha amor, né? Na nossa prosperidade, nada é melhor do que trazer o casal cigano, né? Que seja a loirinha, que é minha esposa Karen Rodrigues. Eu, que sou moreninho, porque quando ela me conheceu, eu não usava barba, né? Então ela me conheceu eu usava só o bigode e o cafanhaque aqui, né? Então, ela me conheceu assim. Então, na época que a gente mandou fazer esses bonequinhos, a gente lembrou logo no começo de tudo isso que está acontecendo nesse momento. Na nossa proteção, olha aqui, a nossa proteção, as mudanças, o navio, né? As viagens, traz a energia das águas para vocês, né? Nós tivemos aí, inclusive, nós tivemos o eclipse solar, tivemos o eclipse lunar, tivemos a superlua, né? Que traz muitas mudanças. Onde eu deixei tudo de cada signo, o que influiu cada signo aqui na TV Galáctica, no canal do Wagner Dorin, no meu Instagram, né? Você que está aí no Instagram. Então, tudo isso trazendo essa força para dentro de vocês. O que que vocês precisam de proteção hoje? Gente, eu vou dizer a proteção para vocês nesse momento. Eu peço a energia do Arcanjo Gabriel, Rafael e Uriel, que protejam vocês, os três arcanjos protegendo vocês. No relacionamento, né? Deu aliança, né? As parcerias, porque o relacionamento não é só a esposa que você tem dentro da sua casa, mas sim os amigos, o relacionamento com seus amigos, com seus filhos, com sua esposa, seu marido, com os negócios, que você tem um relacionamento bom. Então traz a carta da aliança, a carta 25, né? A carta 25 traz o 2, que você se dê uma segunda chance, se dê uma segunda chance de ser feliz na sua vida. O 5, que traz realmente, que tem um pouco de desequilíbrio no relacionamento. Mas o 7, que é o 2 e o 5, traz a energia da espiritualidade, abrindo os caminhos, trazendo a força. Nada melhor do que a pedra rosa, trazendo aqui uma pedra rosa. E vamos colocar também a energia do cristal Lilás, que é a transmutação, trazendo a transmutação na sua vida, trazendo a energia e a força, né, para cada um de vocês. Nas vidas passadas, ó, o caixão, quer dizer, deixe o passado no lugar dele, lá atrás. Não adianta você ficar sofrendo, se cobrando, trazendo essa cobrança dentro de você. Não adianta nada disso. Então, traz a energia do infinito, a carta 8, né? Você é infinito, então para que viver do passado? A carta é o 8 de ouro, então traz a energia do dinheiro. Então, nada melhor do que a gente jogar uma outra carta em cima para ver o que traz. Traz as mensagens que vêm do passado, né?
essas mensagens, o que traz para você? A energia do guerreiro que você é, a carta 1, a carta que todos vocês estão vendo, vocês são protegidos por Arcanjo Miguel, por o seu guardião, por São Jorge, por Ogum, pela energia das espadas. Então, vamos colocar aqui essa energia. E aqui eu vou colocar a energia do bastão, né? Vou trazer a energia do bastão para você transmutar e fazer a sua energia nesse momento, transmutando tudo isso, trazendo aqui para você a energia da canela, né? Vamos trazer a energia da canela. Nada melhor também do que nesse momento que você vive do passado, trazer a energia do anil, né? O anil é bom, trazendo essa energia de força para você, né? Na energia dos amigos, olha só que beleza, novos amigos, porque vem a energia do peixe, né? Quando você saber cultivar um peixe, né? Quando você saber cultivar um peixe, como Deus, ele multiplicou, você pode multiplicar os amigos, lógico, sabendo selecionar. Muitas pessoas se aproximam da gente, não é pela sua amizade, mas às vezes porque ela está interessada de alguma coisa sua, ela vê alguma oportunidade sua, mas mostre para ela que você é superior, que você é superior, que não precisa ela ter inveja nada de você, desde que ela acredite realmente que ela tem o dom de conseguir as coisas, né? Porque a pessoa também te admirar pelo que você é uma coisa, mas a pessoa tem uma inveja de você é outra, porque a pessoa, eu quero ter o que ela tem, eu quero ter isso, é o inconsciente, é aonde a mesa cósmica cigana trabalha para limpar a energia do inconsciente das pessoas, as pessoas que não querem seu bem, mas não é porque ela te deseja o mal, é por ela querer o que você tem. Nossa, o marido dela é maravilhoso, aquilo tudo é maravilhoso, então nada melhor do que você usar o carvão aqui. Você trazer a energia do carvão, vamos também limpar com a energia da alfazema, né? Para você só aproximar pessoas que realmente querem te ajudar, né? Vamos trazer aqui, nesse momento agora, a energia da magia, ó, a cegonha, um renascimento na sua vida. O um, que vocês são guerreiros, né? O sete, que a espiritualidade está protegendo vocês. Então, o que nós devemos fazer aqui? Olha, gente, eu coloco normalmente na proteção, vamos colocar uma turmalina negra, vamos colocar uma turmalina negra, vamos trazer a energia da pedra do ferro, né? Para deixar realmente essa energia parar de atrapalhar vocês, né? Vamos pegar aqui a energia do boldo, dar um banho de boldo, né? Uma energia do boldo, uma energia maravilhosa. Eu vou pegar uma pirita aqui que veio na minha cabeça agora, a energia cigana da pirita, para colocar aqui para as magias serem invertidas. E o que tiver de magia atrapalhando vocês, que sejam mandados para a chama violeta nesse momento, que seja quebrada essa energia nesse momento, com a força de Deus, com a força dos ciganos cósmicos, com a força de todos os guerreiros que estão aqui, da força dos xamãs, com a força dos índios, que eu estou aqui bem na terra dos índios, com a força da energia da natureza, que nesse momento nenhuma energia fique te atrapalhando nesse momento. Com a energia de Iemanjá, que leve isso tudo para o fundo do mar, aonde não vai atrapalhar ninguém, não vai querer ficar atrapalhando vocês. Na energia da saúde aqui, ó, aqui mostra a mulher, né? Então, muitos de vocês precisam se cuidar emocionalmente, né? Emocionalmente, precisam soltar o homem que tem aí dentro de você, precisa soltar a mulher que tem dentro de você, precisa se dar uma segunda chance, precisa se cuidar espiritualmente. Muito do que vocês estão passando são coisas que tá vindo na sua cabeça e realmente te atrapalhando. Mas nós vamos pedir a Mãe Kuan Yin, que nesse momento, Mãe Kuan Yin, ela proteja vocês na saúde, pedindo azeite aqui, ó, de preto velho, que seja feito benzimento nesse momento a todas as pessoas que deixarem o nome aqui. Deixe seu nome, que eu vou colocar na caixinha de oração, para quebrar todas as magias, toda a energia negativa. E aqui, olha, veio agora na minha cabeça. Vamos colocar a energia do arroz aqui, né? No relacionamento. Por quê?
a energia do arroz para trazer as parcerias, o casamento perfeito. Vamos colocar a água benta aqui também para limpar dentro das famílias, dentro da sua casa, porque eu vou recebendo a canalização aqui, recebendo nesse momento a energia dos meus mentores, a energia do meu espiritual, para nesse momento as coisas serem quebradas. Vamos pedir nesse momento pela família para adoçar. Vamos pedir a energia do café, mais união na família. Vamos trazer a energia do feijão preto para o seu trabalho realmente, para vocês ter a energia do guerreiro, trazendo a energia também para vocês que querem melhorar na espiritualidade, uma energia da canjica, né? Porque vocês sabem que aquele banho do caldo da canjica, né? Você toma aquele banho, fica 5 minutinhos, deixa, pede para fazer uma limpeza com o banho do caldo da canjica do pescoço para baixo, e aí você depois toma o seu banho normal. Você dá 5 minutinhos, tomou, aí você toma outro banho para tirar aquele. Mas falo para vocês, na hora que vocês tomar o banho, você vai sentir uma limpeza totalmente. Você que está sentindo que tem magia demais, um banho maravilhoso, nada melhor do que o banho de manga. Você pega 7 folhas de manga, macera, macera, vai colocando dentro da panela, vai pegando aquele sumo também que está saindo e vai colocando. Você vai cozinhar aquele banho. Depois você vai coar aquele banho. Coou aquele banho, você coloca na natureza. Se você não estiver perto da natureza, tudo bem que faça um descarte num jardim mais próximo, mas coloque, porque vira adubo. É adubo natural. E essa energia vai ajudar muito a vocês, né? Então, eu estou sentindo aqui na espiritualidade também. Vamos colocar aqui a energia, a pedra de Arcanjo Miguel aqui na espiritualidade, né? Vamos trazer também essa pedra. Gente, é a pedra que a gente trouxe lá de Barra do Garça, né? Lá perto da Serra do Roncador, eu peguei essa pedra, né? Essa energia maravilhosa dessa pedra. Então, eu vou pedir para essa energia dessa pedra trazer para vocês a energia da sabedoria. Aonde? Na prosperidade. Trazendo aqui para vocês a expansão da consciência. Que vocês sejam preparados para a quinta dimensão, aonde vocês que estão me assistindo saibam muito bem que nesse momento os escuros não vão vencer mais, porque vocês são a luz. Cada um de vocês que estão me assistindo é uma luz que está brilhando. A luz venceu, porque vocês são guerreiros da luz. Vocês são a luz que ilumina o nosso planeta, o nosso mundo. O seu meio, a carta do meio, quem são vocês? Vocês são a carta do lírio, são a carta da energia de Mamãe Oxum, trazendo lírio, lírio-ê, trazendo a água nesse momento. Imagine nesse momento você feche seus olhos, imagine nesse momento que vocês estão sentindo a força da cachoeira, uma cachoeira bem forte, entrando nesse momento pela porta da sua casa da frente. Aquela água vai entrando cristalina e vai limpando todos os quartos, vai limpando a sua sala, a sua cozinha, o seu quintal, tirando tudo que tem de escuridão, todas as paredes, tirando toda a energia do passado, trazendo uma energia de forças para vocês, trazendo a energia de esperança. E aquela água vai entrando e lavando cada pessoa que tem dentro da sua casa, tirando todos os obsessores, tirando todas as magias, tirando toda a energia que está atrapalhando você nesse momento. Pedindo a força dos ciganos cósmicos, pedindo a força dos intraterrenos, a força de Melquisedeque, a força nesse momento da chama violeta de Saint-Germain, que limpe, limpe, limpe toda a sua casa, transmutando nesse momento com essa água cristalina e transformando em luz sua casa, transformando em luz o seu trabalho, transformando em luz o nosso planeta. No meio, eu coloco a energia de Oxalá, trago a energia de Oxalá, de Deus, para o meio de vocês, para o meio da sua casa, pedindo nesse momento a Santa Sara, que dia 24 agora, passado, foi dia de Santa Sara, a padroeira dos ciganos, trazendo essa energia para o meio de vocês, trazendo a esperança, a força,
a energia para cada um de vocês, pedindo nesse momento a força de vários cristais que são colocados ao redor dessa mesa, onde eu vou fazendo um gradeamento de proteção, sentido horário, a pedra verde, vamos colocar aqui na cura, pedindo nesse momento ao mestre Larion, a Pai João de Angola, a Pai Joaquim, a todas as benzedeiras, pedindo a vovó Cambina, pedindo a vovó Maria, vó Paulina, a vó Maria de Angola, trazendo a energia dos preto velho, trazendo a energia da força, que nesse momento, essa pedra, que é a pedra mais pesada que eu tenho aqui, que seja a força de vocês, o alicerce na vida de cada um de vocês, trazendo a esperança, a fé, trazendo a força do feijão, trazendo a força nesse momento de todas as ervas, porque eu estou gradeando essa mesa com feijão branco, porque que nunca tenha, que sempre tenha fartura dentro da casa de vocês, quebrando todas as maldições, quebrando todas as energias negativas. Peço, nesse momento, a força dos guardiões, das águas, que lavem, lavem, lavem toda a energia negativa para longe, que leve a chama violeta, que a chama violeta queime, queime, queime toda essa energia negativa. Peço a força dos ciganos cósmicos, a força de luz, que limpe a casa de vocês. E cada hora gradeando, você que está precisando de um chá de erva doce, de erva cidreira na sua saúde, estou colocando aqui, que a energia da pipoca, nesse momento, seja para os seus animalzinhos, seja benzido que você estoure pipoca e passe nos seus animalzinhos para tirar toda a energia, todo o quebrante, toda a energia que está atrapalhando ele, trazendo de novo a canela na sua prosperidade, trazendo prosperidade de canela, trazendo a força aqui, ó, gente, da energia dos grãos para abrir a prosperidade para vocês, trazendo a energia da criança interior, que cada um de vocês, a energia do refrigerante, né? Que a energia dos erês, que a energia de Cosme e Damião traga a energia e a força e a esperança para vocês. Peço, nesse momento, a Nossa Senhora Aparecida, Ave Maria, cheia de graça, Senhor e convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de vossa morte. Que assim seja, e que abençoe a todos os seus filhos que estão assistindo essa live, que abra essa energia e essa frequência de luz. Peço a todos os extraterrestres de luz, a todos os seres de luz, que venham ajudar o nosso planeta, dando sabedoria, dando a visão àquele que merece, aquele que está seguindo o caminho da luz, e aquele que não está seguindo, que nós podemos, nesse momento, mostrar para eles que eles não estão seguindo o caminho certo, que o caminho certo é olhar para frente, sem olhar as coisas dos outros, sem ficar cuidando da vida dos outros, mas cuidando da nossa vida, e aproveitando a cada momento, porque nós estamos aqui de passagem. Nada que temos aqui é nosso. O que nós temos nesse momento é nosso corpo. O seu espírito é um motorista, o seu corpo é um carro, aonde às vezes o seu carro, ele bate da perca total, mas o seu espírito continua vivo para ir em outros lugares, para ir em outras dimensões, para ir ajudar as pessoas, para ir para as escolas, para ir para a nave Santa Esmeralda, para ir para as colônias, para os prontos-socorros espirituais, aonde são atendidos e preparados, alguns para reencarnar de novo, alguns para começarem a outro trabalho e a outra missão. Todos nós temos nossa missão, todos nós temos nosso livre-arbítrio. Quem sou eu para tentar mudar o livre-arbítrio de vocês? Eu não sou ninguém. Eu sou uma pessoa que estou aqui para ajudar. Eu determino, nesse momento, que sejam quebradas todas as magias, usando minhas mãos como pêndulo de cristal, usando minhas mãos como instrumentos de nosso Pai, Jesus, do nosso Criador, Deus, do nosso Pai, de nossa Mãe, Nossa Senhora Aparecida, de todos os seres extraterrestres, arcturianos, antarianos,
freidianos, de toda a fraternidade branca, de todos os médicos espirituais que possam ajudar você nesse momento, pedindo para tirar todas as energias negativas, tudo que está atrapalhando, tirando todas as magias, tirando todas as energias que estão atrapalhando vocês, ensinando vocês que o poder da sua mente, quando você tem nesse momento, gire suas mãos sentido horário e vá pedindo aquilo que você quer para sua família, aquilo que você quer para você. Em cima da sua carteira profissional, em cima da sua carteira normal, em cima daquilo que você deseja, que seja tudo aquilo que está no seu livre-arbítrio, de toda a prosperidade nesse momento do mundo, seja aberta as portas para vocês, que todos os seus sonhos se tornem realidade nesse momento, encaminhando todos os obsessores, encaminhando e retirando todos os chips, todos os implantes que estão atrapalhando a sua vida, atrapalhando a vida do seu, dos seus familiares, do seu marido, da sua esposa, dos seus filhos, dos seus amigos de serviço, do seu patrão, que às vezes ele está chato, mas é porque eles não conseguem chegar até vocês, então eles chegam nas pessoas mais próximas, às vezes são nos nossos filhos. E às vezes, cuidado com seus sonhos, porque às vezes eles se passam por pessoas queridas da gente, passando informações erradas, mas nesse momento, com a força de Deus, com a força do Divino Espírito Santo, pedindo a Doutor Cachoeiri Cachoeirado, Maria do Chapéu, a todas as linhas que estão aqui reunidas, a todas as religiões, a todas as etnias que eu respeito, todas as religiões que eu respeito, que sejam retirados as energias ruins de dentro da sua casa. Que nesse momento você se sinta abençoado com a força de Deus. Eu, nesse momento, determino que seja fechada essa mesa, todos os portais, toda a dimensão e todas as subdimensões que foram abertos nesse programa, nessa live, agradecendo a cada filho, a cada pessoa que está assistindo com humildade, com a energia de nosso Senhor Jesus Cristo, pedindo a Dio, a Dieula, que abençoe a cada um de vocês, pedindo a Mãe Gaia, que abençoe aos nossos animaizinhos, que abençoe ao nosso planeta, que abençoe a cada filho que está assistindo agora, que abençoe a você que pode compartilhar essa live, curtir essa live, abençoar a cada pessoa que está assistindo, iluminando nesse momento as novas frequências, que vocês estão preparados para as novas dimensões. As novas dimensões estão sendo todas agora mostradas a vocês. Fica quem quer assistindo coisas que estão atrasando a sua vida. Ficam lendo coisas que estão atrapalhando vocês. Muitas redes sociais trazem informação que às vezes te atrapalha. Saiba que Deus, nesse momento, abençoa a cada filho seu. Abençoa a cada um de vocês que está me assistindo com humildade. Que nesse momento a força dos preto velho pegue uma arruda agora e benza cada fio, tirando aquela dor nas pernas, aquele joelho que amanheceu ruim, trazendo nesse momento a esperança, tirando aquela dor de cabeça, tirando aquela dor no corpo, com essa força da arruda, com essa força do cachimbo de preto velho, traga a força e a esperança dentro de vocês. A mesa cósmica cigana trabalha com todas as energias, com toda a frequência. Ela é irmã da mesa multidimensional acturiana. Graças à mesa multidimensional acturiana, eu consegui canalizar essa mesa, consegui canalizar a mesa chave de cristal, que trabalha com contratos kármicos, que desfaz esses contratos, que às vezes atrapalham, que vai limpando nesse momento a sua vida passada, a sua vida presente, mas pedindo a todas as egrégoras, pedindo ao Arcanjo Miguel, Gabriel, Rafael, que limpe a sua casa, que limpe a sua vida. Que assim seja, graças a Deus. Eu fecho e selo todos os portais e todas as dimensões que foram abertos aqui nessa live. Que assim seja,
Graças a Deus. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Jesus, Deus, olhe por cada filho seu e abra os caminhos nesse momento de cada um. Que consiga o seu emprego, que consiga o seu aumento, que dê paciência, que a pessoa saiba ter gratidão pelo que tem. Que dê a saúde a todos que estão necessitando. Que cubra a Nossa Senhora Aparecida com o seu manto todos os seus filhos. Pedindo ao Arcanjo Miguel, com a sua espada flamejante, que corte todas as energias negativas. Que o mal não se aproxime de nós nunca mais. Porque somos protegidos por Arcanjo Miguel e todos os anjos e arcanjos e todos os guerreiros da luz que estão reunidos nesse momento. Graças a Deus. Até amanhã. Que Deus abençoe vocês. Caso vocês queiram falar comigo, eu vou deixar aqui o telefone da minha equipe, tá? Porque nós trabalhamos com uma pré-consulta, né? A pré-consulta, como é que funciona também? A pré-consulta, eu atendo vocês 10 minutinhos, você pode agendar com a minha equipe, para ver se você tem alguma coisa que está te atrapalhando, o que é que está te atrapalhando. Então, você entra em contato com a minha equipe agenda com vocês. Veja bem, são 10 minutinhos que eu atendo você e a gente vai ver o que está acontecendo. Tá bom? Eu quero agradecer muito a vocês que estiveram aqui comigo. Um abraço, um beijo no coração. Em nome da TV Galáctica, TV Cotia, da minha esposa Karen Rodrigues, de toda a equipe da TV Galáctica, de todos os meus animais, que aqui, ó, é o Oroque, ó. Oroque, aluna, sempre aqui junto com a gente, aqui, ó, meus bichinhos, né? Eu não soltei os cavalos ainda, que eles estão almoçando. Aqui, ó, não estão deixando nem eu parar agora, que eles querem todos atenção. Calma, deixa o papai desligar. Bom, gente, em nome dessa equipe maravilhosa, que são a equipe dos meus animais aqui, que agora eles querem brincar. E agora é hora de brincar. Chega, chega, chega. Deixa o papai desligar. Tchau, pessoal. Eles não estão deixando. O Oroque quer fazer a mesa também. Tchau, pessoal. Ai, ai, ai. Essa pré-consulta que eu estou falando de 10 minutos é gratuito, gente. Tá bom? É gratuito essa pré-consulta. É gratuito totalmente. Pode me chamar. Não é pago, não, tá bom? É uma pré-consulta. Tchau. Pessoal, paz e luz. Olha aqui, eles estão me deixando. Não deixa eu desligar. Eles querem que eu continue. Né? Pá! Para, Oroque, senta. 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 Senta você também, Luna. Nem eles querem obedecer o comando. São todos treinados. São meus pastores. Pastor alemão. Um é um pastor policial e o outro é um capa preta. Ainda bem que não tá os outros. Eu tenho nove aqui no sítio. Eu tenho um husky também. É enorme.